Alô, você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição, Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Pignon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de Exegese Bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica, e o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast Exegese e Exposição exercesse on-demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança... Não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros, dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Nesse momento eu quero também convidar você para que esteja abrindo a palavra de Deus no Evangelho de Mateus, capítulo 16. Mateus, capítulo 16, nós estaremos lendo do versículo 13 ao versículo 20. Eu convido a você também que nos acompanha em casa pela internet. Que esteja abrindo a palavra de Deus. No Evangelho segundo São Mateus, capítulo 16, do versículo 13 ao versículo 20. Nossa meditação dessa noite será sobre o tema a Igreja Local Fazendo Missões. Mateus 16, de 13 a 20, nós faremos a leitura. E chegando Jesus às partes de Cesaréia de Filipe, interrogou aos seus discípulos, dizendo: Quem dizem os homens ser o filho do homem? E eles disseram: Um João Batista, outros Elias, e outros Jeremias, um dos profetas. E disse-lhes ele: Vós, quem dizeis que eu sou? E Simão Pedro, respondendo, disse: Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. E Jesus, respondendo, disse-lhe: Bem-aventurado és tu, Simão Bar Jonas, porque tu não revelou a carne e o sangue, mas o meu Pai que está nos céus. E também eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja e as portas do inferno. Não prevalecerão contra ela. Novamente, o versículo 18: e também eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Eu te darei as chaves do reino dos céus, e tudo o que ligares na terra será ligado nos céus. E tudo que desligares da terra será desligado nos céus. Então mandou aos seus discípulos que a ninguém dissessem que ele era Jesus, o Cristo. Meus queridos, esse texto ele fala sobre missões. Hoje nós estivemos orando e agradecendo a Deus pela manhã, pela experiência que oito oito moços da nossa igreja, sete adolescentes e uma jovem, esteve participando do encontro radical. Nesse encontro, por certo, esses nossos queridos e amados jovens tiveram experiências profundas com a simulação do que seria fazer um trabalho de evangelização, cultuar a Deus em um país... Onde há perseguição religiosa, onde há inclusive ódio contra cristãos. E nesse evento que esses nossos jovens participaram, houve uma simulação para que estivessem sentindo um pouco na pele o que é servir a Deus em países com intolerância religiosa. Países, principalmente, que são. Tão avessos à fé cristã que preferem torturar e matar cristãos do que parar para ouvir a mensagem que esses mesmos cristãos têm a falar. Países como a Coreia do Norte, como China, países de fé islâmica inclusive, países que realmente lidam com cristãos de modo muito violento e sentem prazer, inclusive, em fazer isso. Inclusive, amanhã, à noite, nós teremos aqui mais uma programação, uma reunião típica e própria dos adolescentes. Os nossos adolescentes estão trabalhando, estão se esforçando, estão querendo mais de Deus. Isso é excelente. Isso é maravilhoso. Vemos uma geração de adolescentes de jovens que querem aprender um pouco mais sobre a obra de Deus, sobre quem é Deus. E você pode fazer parte disso. Você, inclusive, que nos visita nessa noite, você pode também fazer parte disso, trazendo o seu jovem, o seu adolescente para essas reuniões. Tem sido reuniões abençoadíssimas. E, de fato, são jovens que têm feito diferença na sua vida. Entre os seus amigos e na sua geração. Mas esse texto fala de uma oportunidade que Cristo aproveitou em uma situação muito difícil, e ele já estava prevendo, como o Senhor, do tempo que ele é, ele já estava prevendo aquilo que viria, coisas difíceis que aconteceriam para aqueles que os seguissem. E de fato, nesse momento aqui, o texto diz: se você for voltar um pouco lá para o capítulo 15, você vai ver que ele estava num trajeto correndo ali entre as regiões de Tiro e Sidom. Eram, eram regiões que, de fato, a, representavam um, uma, uma faixa de um, dois de, de, de povos que eram povos tidos como pagãos de fato no extremo norte de Israel aquela área que estavam percorrendo era uma área hostil à fé judaica e principalmente à fé cristã que estava incipiente portanto era um grupo de pessoas que habitavam uma região que era uma região dedicada ao paganismo inclusive quando Jesus passa por essa região lá no extremo norte de Israel ele ele se encontra com a mulher Cananeia e ela pede consideravelmente tendo uma fé assim extrema que nem mesmo em Israel Jesus havia visto e percebido essa fé essa mulher Cananeia pede para que Cristo curasse a sua filha e em todo aquele diálogo envolvendo se ela não era judia por que, que ele teria que curar a filha dela? E usa aquela metáfora dos cachorrinhos. E ela demonstra uma fé tremenda. Então ela recebe a bênção da cura da sua filha, mesmo sendo uma mulher fora das cercanias religiosas de Israel. E depois de atravessar o mar da Galileia, ele se encontra então com um grupo de fariseus e saduceus. E ali começa o um embate, porque eles pedem sinais a ele. Eles pedem a Jesus que fizesse algum sinal maravilhoso para que eles pudessem, de alguma forma, testificar pela religião judaica, usando o seu sistema já cristalizado, de uma fé cristalizada, uma fé plástica, uma fé, uma fé movida pela aparência simplesmente. Então pedir: olha, se você de fato é quem você diz ser, você precisa demonstrar para que nós religiosos, nós doutores da lei, nós que somos respeitados pelo povo, pela nação, nós é que temos a condição de dizer se você de fato é quem você diz ser. Em outras palavras, se nós não testificarmos quem você é, as suas palavras não bastam, porque você está testificando de si mesmo. E é preciso que haja, que haja testemunhas leais, sinceras, verdadeiras, oficiais, para que então você possa ter uma atestação pública e continuar pregando o que prega. Continuar fazendo o que faz, pedem sinais. Jesus diz: nenhum sinal será dado. A não ser o do profeta Jonas. Mas então, nesse embate entre fariseus e saduceus, quando se afasta daquele grupo, Jesus então, com os seus discípulos, ele fala para eles sobre a questão do fermento dos fariseus. É interessante ele falar isso porque o texto de Mateus diz que os discípulos haviam esquecido de comprar pão. E quando ele falou de fermento, eles pensavam: olha, tá criticando a gente. A gente era para ter comprado o pão, não comprou e aí a gente deu furo aí. Como é que vai ficar? Uma coisa é você vacilar com o seu patrão. Uma coisa é você vacilar com alguém da sua família. Outra coisa muito diferente é você vacilar com o Senhor Jesus, o Deus encarnado pisando aqui na terra. O Senhor é Criador de todo o universo, andando com você. Olha o tipo de pensamento, de sentimento que aqueles discípulos é, estavam tendo naquele momento. Mas então, olha que interessante. Jesus depois dessa fala sobre o fermento dos fariseus, ele teve a oportunidade de explicar exatamente o que ele queria dizer. Ele não estava se referindo a pão, ele não estava longe de pensar nisso. Ele estava na verdade se referindo à doutrina fermentada. E na cultura judaica antiga, o fermento era símbolo de pecado, algo que estava contaminado. Ou seja, uma doutrina contaminada pela mentalidade humana, pela religiosidade vazia e meramente aparente. Faltava carne naquela fé. Faltava um coração pulsante naquelas mentes, totalmente voltadas aos, aos milindres da fé judaica. Faltava ali. Coração realmente entregue com sinceridade a Deus. E então agora começa a nossa realmente começa a nossa perícope. Até então eu estou trazendo a vocês com alguns versículos anteriores para que vocês entendam o contexto. Porque Jesus ainda estava lá no extremo norte de Israel. Ele passa então por, por Tiro e Sidon, atravessa o Mar da Galileia, que estava lá ao norte. E chega, então, a uma região chamada de Cesareia de Filipe, no, no capítulo 16. E aqui, quando chega naquela cidade chamada Cesareia de Filipe, onde o imperador César deu aquela região de presente ao seu filho Filipe, para que pudesse, então, ele administrar, ser o governador daquela região ficar muito rico naturalmente e era uma região extremamente pagã em Cesareia de é Jesus para para descansar com seus discípulos ele fez, ele fez algo que somente na nossa geração alguns talvez algumas gerações anteriores mas dentro do nosso tempo e percebemos que periodicamente é necessário que a gente pare a nossa caminhada para fazer checkpoints. Vamos parar aqui um pouco. Vamos fazer um checkpoint. Vamos vamos tentar refletir aqui qual a opinião pública sobre mim. Porque vocês viram eu acabei de ser confrontado por fariseus, por seus por homens da lei. Que se arrogam a si a autoridades prontas a julgar, e o que de fato eles julgam, o povo aceita. E vocês perceberam o pouco caso que eles fazem de mim? Não bastou tantos milagres que eu já fiz, tantas curas que eu já fiz, tantas pregações diferentes, abençoadoras, libertadoras que eu já fiz. Eles pedem mais sinais. Não estão convencidos de quem eu sou. Então, nesse checkpoint, Jesus fala com eles e pergunta: quem vocês acham que as populações, que as pessoas, que o povo humilde, o povo comum, o povo pobre da Judéia, o que vocês acham que eles pensam sobre mim? Então falaram para ele o que ouviam. O povo ouviu do povo. Pode ser João Batista que ressuscitou, já que Herodes mandou matá-lo também, cortou a cabeça dele. Quem sabe ele ressuscitou? Pode ser também, quem sabe, um dos profetas que retorna aqui para trazer o Messias. Porque o povo ainda não estava co completamente convencido. De que o Messias já estava entre eles. Pode ser qualquer um desses entes, dessas pessoas. Aí então Jesus pergunta para eles: O que me importa é saber o que o povo pensa, e agora o que vocês que me seguem de perto, o que vocês pensam sobre mim, quem eu sou de verdade. Agora não tinha mais como fugir. Não tinha como ficar tentando tapar o sol com peneira, tentando fantasiar a situação. Ali era uma pergunta tete-a-tete. Tete, e a resposta era para ser dada tete-a-tete. Tete. Pedro, sempre o Pedro afoito, sempre o Pedro exagerado, sempre o Pedro que mete os pés pelas mãos, que se, que se, a, a, se atropela a si próprio, ele toma a palavra. Grande Simão Pedro, ele fala o que de fato era a verdade. O porta-voz dos discípulos, naquele momento, ele não fala a sua opinião, mas ele fala, segundo Cristo, o que ele recebeu de revelação do próprio Pai. Tu és o Cristo, em grego, né? Tu és o Messias, tu és o enviado de Deus, o ungido de Deus, aquele que veio para salvar a humanidade. Tu és esse Messias, que nós esperamos, aguardamos ansiosamente por tantos anos. Tu és esse Messias, o Filho do Deus Vivo. Por que, que ele usa essa expressão, o Filho do Deus Vivo? É interessante você conhecer a palavra de Deus e a cultura judaica, porque você percebe nuances que nem sempre está muito claro no texto traduzido em português. Então, quando você percebe o que estava em jogo aqui, era mais do que simplesmente uma conversa e, propriamente, uma revelação divina dada a Pedro. Não que isso fosse algo simples, não. Era uma bênção. Era uma palavra direta de Deus dada a Pedro. Mas a gente sabe como Pedro era volúvel. Logo depois, ele fala alguma coisa sobre é, que. Que Jesus não iria passar pelo sofrimento, ele é repreendido. O mesmo Pedro, que aqui fala sobre a ordem de Deus, sobre a palavra de Deus, depois ele é chamado de Satanás. Ele é chamado daquele que faz o papel de um adversário contra Jesus. Por causa dessa volubilidade de Pedro. Mas aqui agora você percebe. O que Jesus está se referindo quando ele pergunta e o que Pedro está se referindo quando ele fala tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. E essa foi uma revelação direta do Pai para ele. Eles estavam em Cesareia de Filipe, em uma região, como eu disse, completamente devastada pela idolatria, totalmente devastada, pelo paganismo greco-romano. E não apenas isso, não apenas isso. A própria palavra de Jesus, mais à frente, ampliando a sua resposta para Pedro, além de elogiá-lo, além de abençoá-lo, por aquela palavra que naquele momento era propícia, era uma revelação de Deus, Jesus faz um trocadilho no grego que é muito interessante. E esse trocadilho no grego, na verdade, ele não foi falado em grego, ele foi falado em aramaico, porque essa era a língua falada por Jesus no seu dia a dia com seus discípulos. Mas o trocadilho também acontece no aramaico. É o mesmo trocadilho. Mas ele fala: tu és petros em grego. Ou em aramaico, tu és kefas. E sobre esta pedra em grego, esta petra, uma rocha bruta, maciça. Então você é Petros, uma pedrinha britada, quebrada, pequena, que não tem muita consistência. Mas sobre esta petra, essa rocha maciça que você falou, a declaração que você disse, movida pelo próprio Deus, revelada pelo próprio Deus, essa rocha maciça de quem de fato sou eu, Sobre esta rocha eu vou edificar a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. E aqui tem algo que talvez você não conheça, mas que vai fazer muito sentido na sua mente quando as coisas agora começarem a se encaixar. Essa re região de Cesareia de Filipe Nessa região, no extremo norte, existe uma caverna que foi encontrada recentemente pelos, pelos achados arqueológicos, numa cidade que hoje se chama Bânias, mas era a mesma cidade de Cesaré de Filipe na época de Cristo. Achou-se, portanto, uma caverna, uma caverna dedicada ao culto, à adoração, aos sacrifícios de animais e quem sabe até dizem possivelmente até sacrifícios humanos em honra de um deus grego chamado Pan, o deus da floresta, o deus que era cultuado naquela região. E então em acharam essa caverna e adivinha qual era o nome da entrada que se falava antigamente dessa caverna. Porta do Hades. Porta do inferno. Naquela região pagã, de adoração ao paganismo, com sacrifícios, todo tipo de honraria a deuses falsos, com tudo que é contra as coisas do Senhor, tudo que é contra o próprio Cristo e o Pai que Ele revelou, ele para, coloca os discípulos em xeque-mate: quem vocês dizem que eu sou? Pedro responde, então: Tu és o Cristo, filho do Deus vivo, não de um Deus morto como pão. Não de um Deus morto, falso, que recebe a adoração falsa, de um povo que está enganado e está partido para a eternidade sem ter uma experiência e um conhecimento com o próprio Deus, mas você é o Cristo, o Filho do Deus que é vivo. Essa é uma forma muito hebraica de falar. O Deus vivo em contraste direto com os deuses falsos que são mortos. E quando Pedro fala isso, Jesus diz para ele: Olha, você recebeu isso de Deus, você sabe quem eu sou, vocês, meus discípulos, andam comigo, percebem quem eu sou. Embora as pessoas não percebam, e de nada adianta a atestação de doutores da lei. Isso não importa. O que me importa é que vocês que andam comigo saibam quem eu sou, porque o futuro que está reservado para vocês é um futuro que vocês necessitarão dessa certeza absoluta, ardente no seu coração. Então, Jesus. Fala para Pedro, tu és Pedro, sobre essa pedra, ou seja, você é uma pedrinha pequena, britada, quebrada, sem muita força, mas sobre essa rocha, que é isso que você falou, a sua declaração revelada pelo próprio Pai, eu edificarei a minha igreja. Aqui cabem algumas anotações também. Ele não disse que ele criaria a sua igreja, mas ele edificaria a sua igreja. Porque o conceito de igreja não foi inventado por Jesus. O conceito de igreja já existia desde o Antigo Testamento. A palavra para a igreja em hebraico no Antigo Testamento é comunidade. A palavra em hebraico é kahal, comunidade. Uma comunidade entre pessoas que se amam, que se cuidam do mesmo clã. Que, se, que lutavam para se preservar, para se proteger. Nessa comunidade, era tipicamente uma comunidade judaica. A versão grega do Antigo Testamento, a Septuaginta, chama justamente essas comunidades antigas de eclésia, ou eclesia. Que é o termo utilizado por Mateus aqui, quando registrou essa palavra de Jesus em grego. Eclesia. Ek, a preposição, e kalel, kalel é um verbo chamados. E é para fora. Antigamente chamava-se para fora para que na, naquela discussão da cidade grega, que era agora, chamavam para fora os cidadãos. Vamos ver para ver para cá para ter uma assembleia agora. Maravilha, uma assembleia de membros, com todos os direitos que se tinham. Iam para fora para fazer a assembleia. Discutiam as questões da cidade. Eclésia, eclesia se refere a isso. E então, quando Jesus diz: Olha só, vou construir ou vou edificar uma comunidade, como as que vocês conhecem. As nossas comunidades judaicas, mas uma comunidade diferente. Primeiro porque ela é minha. Já que vocês sabem quem eu sou, já que vocês sabem que eu sou o Messias, eu tenho o direito e a condição e a autoridade para criar uma comunidade como essa. Além de ser minha comunidade, eu também estou chamando vocês aqui para estarem indo fora. Dos arraiais que nós estamos acostumados a andar, como eles estavam ali agora em Cesareia de Filipe. A visão deles agora estava sendo expandida, não para ficar ainda atolada ainda em Israel, mas agora para expandir, para sair daquele ambiente doméstico e ser bênção onde o diabo está agindo com grande poder. Com grande força nessas cidades pagãs escravizadas por Satanás. Você é Pedro, mas sobre a rocha do que você falou, eu vou construir a minha igreja, eu vou edificar. Enquanto Jesus edifica a sua igreja, nada pode derrubá-la. É por isso que ele disse que as portas do inferno, o um ambiente de pagão, de idolatria, de morte espiritual, até de perseguição contra a minha fé, contra o meu povo, contra os servos de Jesus, os discípulos de Cristo. Nada disso prevalecerá contra a minha comunidade, contra a minha igreja, que agora está fora de Israel, é uma igreja que está agora abrangendo o mundo inteiro. E dessa comunidade nós fazemos parte hoje em dia. Então essa palavra profética para nós também. Podem perseguir, podem torturar, podem matar, podem zombar, podem fazer de tudo para acabar conosco. Mas Jesus garante: as portas do inferno não prevalecerão contra nós. Nada prevalecerá contra nós. Pode chegar um dia, aqui no Brasil, como já acontece ainda, como ainda acontece, não apenas ao longo da história, mas ainda hoje, nesses países de intolerância contra o cristianismo. Pode acontecer. De repente, o Estado se virá contra os cristãos. E a tortura real, não apenas o cancelamento, não apenas o, o, essa ideia anticristã e tudo isso que é bastante leve até. Pode acontecer de um dia esse tipo de tribulação, que Cristo inclusive fez referência aqui, possa se tornar uma realidade? Se isso acontecer na nossa geração. A gente precisa buscar em Deus força, fé, coragem para perder tudo em nome dEle. Entendeu? Mas se isso acontecer, ainda que percamos tudo por amor a Jesus, ainda assim, a vitória final já nos está garantida pelo próprio Senhor Jesus Cristo. Romanos 8 diz que nós já somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. Nada nos separará do amor de Deus. Tribulação, perseguição, morte, espada, nada disso, nada, nada disso. Nada disso. Nossa salvação eterna, nossa segurança eterna já está garantida em Cristo Jesus. Diante de um mundo pagão hostil à nossa fé, nós podemos guardar essa verdade, essa certeza na nossa mente e no nosso coração. Por fim, Jesus também diz aqui nessa parte final: da resposta a Pedro, ele diz que eu vou dar a vocês a, a você, Pedro, a chave do reino dos céus. E essa expressão era uma expressão típica também da cultura judaica, porque essa expressão nos diz sobre a autoridade espiritual. Receber as chaves, as chaves que ligam a terra ao céu é como se Jesus dissesse, dissesse para ele, você terá autoridade, a mesma que eu tenho, a mesma que eu recebi, você receberá de mim. Porque com essas chaves, com essa autoridade espiritual, você vai abrir as portas da pregação dessas boas notícias do Evangelho para judeus e depois para gentios, para gregos, romanos, gentios em geral. E não apenas isso, vocês, meus discípulos, não apenas a Pedro, mas tudo que vocês pregarem, em situações típicas, inclusive de perseguição, vocês terão confirmação celestial. Confirmação do próprio Deus, atestando a sua pregação. Como aqueles fariseus, aqueles saduceus, não quiseram atestar a minha pregação. Mas assim como a minha, é atestada pelo meu Pai, a de vocês será atestada também por ele, pelos próprios, pelo próprio céu. Então nada e ninguém pode realmente afrontar a igreja de Deus. Porque é Jesus que segura, que assegura, que a pessoa que protege o seu povo. E para terminarmos, no versículo 20, Jesus diz. Algo até distoante a tudo isso que ele acabou de falar. No versículo 20 ele fala para os seus discípulos, olha, não fala para ninguém não que eu sou o Messias. Por enquanto não fala para ninguém não, sabe por quê? Porque logo depois disso, nos versículos posteriores a essa passagem, você vai perceber aqui que Jesus fala sobre a sua morte. Sobre a sua morte e depois de ressurreição. Quando Pedro tem a relação, a reação carnal. E então ele é repreendido pelo próprio Senhor. Mas aqui Jesus estava se referindo também ao tipo de, de luta que os próprios discípulos passariam. Então Jesus fala: Olha só, não se adiantem, não falem agora. O que vocês sabem, a verdade que vocês sabem. Porque eu vou ser martirizado, mas está cedo ainda para vocês enfrentarem isso. Lembra-se de que Jesus se referiu ao cálice do seu sofrimento, que os seus discípulos também beberiam. Mas se fizessem isso agora, se proclamasse aos quatro ventos que Jesus era o Messias naquele momento, naquela região pagã, a morte seria prematura. Então Jesus diz, não fala para ninguém por enquanto. Preservem-se. Mas chegaria o um dia, como já chegou, e vivemos essa época ainda hoje, de que nós, como discípulos de Cristo, mais do que nunca, devemos proclamar aos quatro ventos, por todo o mundo, que o Senhor Jesus é o Messias. Que morreu, mas que ressuscitou. Que está vivo de entre os mortos, e hoje está falando conosco nessa noite. Hoje está falando com você, com poder e autoridade, porque o próprio Paulo disse que o Evangelho é o poder de Deus. Então nós hoje não temos mais que calar as nossas bocas, mas pelo, pelo contrário, temos que expandir, temos que pregar, temos que proclamar. Temos que fazer o querigma acontecer no mundo à frente, sem temor algum. Porque nesses dias finais da história da humanidade, a igreja como sal da terra, como luz do mundo, é ela que faz a diferença. É ela que assegura a bênção de Deus ainda para essa geração. Não podemos calar as nossas vozes hoje, porque se calarmos, Jesus disse que até as pedras clamariam. E elas já estão clamando. Foram as pedras da arqueologia que revelaram esse ambiente aqui de Cesaréia de Filipe. Eu não sei os irmãos, mas eu não vou deixar que as pedras clamem porque eu parei de falar. Em nome de Jesus, usando o microfone, usando a internet, falando pelas ruas, qual não seja muito muito afeito a essa abordagem mais tete a tete, mais evangelística, cada um tem o um perfil, mas se você tem esse chamado, se você tem esse perfil evangelístico, de conversa pessoal, de abordagem direta pessoal, não se cale. Proclame o Evangelho. Hoje não é para calarmos, hoje é para proclamarmos. Em nome de Jesus. E façamos isso, até que Ele venha. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo. E quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou David Binon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.